cântă cu băi? Da, mă! Cântă ca muzică vovoa. Ia de pata ci pata ta. Toca certinho. Vai cantar pro pai? Tu canta. Santana? É, Luan Santana. Santana? É, canta a música do Luan Santana. Cantar? É. É, cantar? É. Cantar daí, parece. É. Canta aquela do Luan Santana. Eu cantei? É. É, tá bom. Então canta. De duas? É. De duas? É. É. De duas, dois, de duas. Canta a música, vou voar. Eu vou voar, quem quer amar? Quem quer amar? Chega? Não vai cantar mais? Não vai cantar mais? Então canta. Tudo apaixonado? É. Canta aquela, tô apaixonado, eu tô quebrando tudo. Tudo. Vai? Tá me ligando.